Bom dia, meninas, meninos e outros. Tudo bem com vocês? Hoje nós vamos falar de um projeto que eu tomei conhecimento e gostaria de compartilhar com vocês. O nome do projeto é Doe as Barras. Como é que ele funciona? Sempre que você envia um vídeo fora dos padrões do YouTube, ele recebe barras pretas. E com tantas gravações feitas em celular, já existem milhões de vídeos assim. Convido você a doar esses espaços vazios para uma boa causa. É rápido, não custa nada e nem altera o arquivo original. Mas faz um bem enorme para quem precisa de visibilidade. Divulgue a iniciativa. Utilize o site doeasbarras.com.br sempre que subir um vídeo na internet. É simples assim. Algumas ONGs que são utilizadas: Alcoólicos Anônimos, Ampara Animal, Afroreg, Associação Brasil Parkinson, Gravidez Sem Álcool e Instituto Ayrton Senna. Se você gostou da ideia, visite o site, conheça lá a iniciativa deles. É simples, é fácil.